Hello, friend. Paulo, me manda o meu Remy pra eu te seguir. Hi, Brian. Bom dia, Josuel. Restart, let's go. Please, three star, let's go. Thank you. Hi, Snoop. Não, atrás é a... Hi, Stick. Thank you. Deusa da justiça. Não é Atena. Obrigada. Oi. Pode vir. Já vou. Hã? Já vou. Obrigada, Idei.